funcionar? O que as pessoas devem fazer para conseguir realizar a prova de vida pelo celular? Porque a gente sabe que, principalmente para as pessoas mais idosas, pessoas acamadas, aquela história de ter que ir a uma agência bancária é muito humilhante e é difícil para a família conseguir levar. Muitas vezes o idoso não tem como se locomover. Agora, é uma facilidade maior, né? Bom dia. Na verdade, a tecnologia vai ajudar em algumas situações. Não são todos os casos em que será possível realizar a prova de vida pelos canais remotos. Então, nós podemos destacar inicialmente que o INSS, para quem tem a biometria no cadastro eleitoral ou até no DENATRAN, a nova carteira de habilitação, é possível que essa pessoa tenha condições de realizar a prova de vida pelo meu INSS, o aplicativo próprio do INSS, ou meugov.br, que também é outro aplicativo do governo. Ô Nelson, mas não tem como uma outra forma da pessoa fazer esse cadastro, quem não tem essa biometria facial ainda cadastrada? Porque o que eu estava falando aqui é uma situação muito complicada, muito delicada para quem não consegue se locomover, para quem está acamado, por exemplo. Então, no INSS, pelo aplicativo, só nessas condições, quem tem a biometria nesses órgãos, né? Isso aí é para validação dos dados. Agora, isso não quer dizer que as instituições bancárias não tenham outros mecanismos disponibilizados para o seu cliente. Então, é importante que o beneficiário procure sua agência bancária para saber se ele disponibiliza outros meios que possa fazer essa prova de vida à distância. E como fazer, quem já tem o cadastro, então, da biometria facial, o que deve fazer? Primeiro, baixar o aplicativo, né? Mas qual o passo a passo? Isso. Na verdade, é acessar o aplicativo e seguir as orientações, as instruções do próprio aplicativo. Não tem muita dificuldade, mas é um passo a passo dentro do próprio aplicativo. Quem não tem o cadastro tem que ir pessoalmente, não tem outra forma, então. Aí é importante a gente fazer uma ressalva. Na verdade, a prova de vida ela é feita na instituição bancária, onde a pessoa recebe o benefício. Aí, somente em situações excepcionais, em que não são resolvidas pelo banco, é que há a possibilidade de se fazer o agendamento e comparecimento no INSS. E também os casos em que legalmente a pessoa pode solicitar a visita do servidor do INSS para fazer essa confirmação. Aí, no caso, são casos excepcionais, pessoas acima de 80 anos e com dificuldade de locomoção, comprovadamente por documento médico, certo? Ô Nelson, e começa hoje a prova de vida, né? Vai até quando? Na verdade, a prova de vida ela nunca esteve suspensa. O que ficou suspenso foi o bloqueio de pagamento em razão da não realização da prova de vida, em razão das restrições, né, por conta da pandemia. Mas houve um escalonamento. Então, quem deveria realizar a prova de vida lá em março, abril de 2020, ou seja, quem fez a prova de vida lá em abril de 2019, deveria fazer a prova de vida em abril de 2020. Ficou suspensa até maio de 2021. Então, essa pessoa já deveria fazer em junho a prova de vida, sob pena de bloqueio do pagamento. Então, aí o INSS estabeleceu um calendário, o escalonamento, que vai ter agosto de 2022. Então, é importante que a pessoa acesse também esse calendário, verifique qual é a data da sua realização de prova de vida, porque de repente nem se programou ainda, não sabe essa data, para não fazer esse deslocamento sem necessidade.